Fala, meus amigos atiradores! Hoje, Hudson Blitz no calibre 5.5, o nosso 22. Uma carabina da Turquia, exclusividade de venda do mundo da carabina. Vem conhecer comigo esse espetáculo de PCP automática. Cilindro de 580 centímetros cúbicos que trabalha a 250 bar de pressão, 130 tiros. Isso daqui é tiro pra caramba. Coronha em polímero com ajuste de elevação. Muito linda. Toda em polímero. Castelo em alumínio. Cano e sobrecano em metal. 250 bar de pressão. Trilho Picatinny na lateral e na parte inferior. Alça de mira e massa de mira com ajuste de elevação e alça de mira com ajuste de lateralidade. A gente tem a opção de sacar a alça e a massa de mira e usar um trilho Picatinny para usar a luneta. Sistema de alavanca lateral. E aqui a gente abre para inserir o magazine. Chega mais que eu vou mostrar para vocês outros detalhes da Hudson Blitz. Olha isso aqui, ó, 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 ó. Três magazines acompanham a Hudson Blitz, sendo cada magazine comporta 21 chumbinhos. E como que a gente faz o municiamento deste magazine? Olha que interessante. Temos uma chave aqui atrás da coronha, a gente faz isso aqui e vamos sacar a chave daqui. Opa, a emoção! Encaixamos ele nessa parte de trás, giramos sentido anti-horário e vamos fazer um municiamento. Cara, essa PCP, ela é querida de atiradores há muito tempo, desejada aqui no Brasil e tem pouquíssimas, meus amigos, unidades disponível aqui no mercado brasileiro. Ó, giramos, colocamos o primeiro chumbinho. Após colocar o primeiro chumbinho, ó, já posso retirar a chavinha daqui e encaixar ela novamente na coronha. E vamos fazer um municiamento de 21 chumbinhos. Nessa parte aqui eu vou acelerar para vocês não ficarem sofrendo comigo aqui todo esse tempo enquanto eu faço um municiamento. Municiamento efetuado com sucesso, 21 chumbinhos. Voltamos o magazine para o lado inverso. Obrigado, patroa. Colocamos aqui, ó, já está pronto, 21 munições, 21 chumbinhos. A jalatinha e temos, olha ainda, mais dois magazines com a mesma capacidade. Só que eu vou mostrar uma coisa aqui para vocês, que no caso dessa que eu recebi, é uma coisa espetacular, tá dentro desta caixinha preta aqui, ó. Isso daqui, tchan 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 tchan. Um magazine estendido da Hudson Blitz. Comporta mais de 40 chumbinhos no calibre 5.5. Uma coisa fantástica. Esse daqui vai ficar para o próximo vídeo que a gente vai estar utilizando, que eu quero fazer muito estrago. Hoje a gente vai focar nestes magazines. Vamos brincar com a nossa PCP Hudson Blitz da Turquia. Olha só, retiramos aqui, fizemos a baixa, o magazine é inserido, ó, pelo recorte aqui, bonitinho, ele é guiado, ó. Colocamos, depois fizemos a baixa aqui, ó, a alavanca, trava do gatilho, aqui a gente destrava, aqui está travado. Vamos cronografar a carabina. Vamos ver quanto que ela vai atingir com um rifle round de 18 grains.
Ô patrão, fala pro pessoal, o que aconteceu com o nosso cronógrafo hoje, com o vento que tá aqui? Ah, ele capotou. Tomou um chão bonito, né? Vamos ver qual que é a velocidade que vamos atingir com o rifle round. Ó, carabina. Opa! Quase foi embora novamente. Vou dar aqui, vamos pôr ele. Nossa senhora, patrô. Vamos levar ali no meio do canavial, vai. Vamos ver se o vento aqui fica protegido. Vamos lá. Ratzenblitz. Filma aqui, ó. Perto do magazine e eu vou falar a velocidade. Ah, destravada. 290 metros por segundo. Já estava, vocês perceberam aqui, que coisa incrível, velho. No automático, nem sei quantos disparos saiu aqui. Vou colocar no semi, vamos ver a velocidade, porque... que é isso? Que rajada, patroa! Nossa senhora! 293. 296. 298. Cara, que coisa fenomenal! Olha isso! Quantos chumbinhos já foi embora, meu Deus do céu! Ah, já é pra até tomar cuidado, galera. Porque olha, sinceramente, brincar com um trem desse, que rajada, sem eu esperar. Simplesmente porque eu não vi que a chave já estava aqui no automático. Que coisa maravilhosa! Vamos começar a brincadeira. Deixar ela travada. Vou começar. Tiro, mira aberta a 15 metros. Lembrando, ela foi retirada da caixa. Não fizemos disparo ainda. Então provavelmente alça e massa de mira eu vou ter que ainda ajustar para minha visada. O coração está até disparado aqui depois de um tiro desse. Que coisa de maluco. E vou depois sacar esse trilho com alça e massa de mira e vou colocar uma lunetinha 6-24-50 da Nico Stirling Diamond. Desligar o cronógrafo. Vou aqui pro lado de baixo, patroa, senão vou acertar a câmera. O oh, coração tá disparado ainda. Ai, meu Deus do céu. Ratzenblitz, diretamente da Turquia. Um produto exclusivo do mundo da carabina. Meu coração tá a milhão. E vou tentar... na função semi-alto, mira aberta, 15 metros, latinha. Eu vou baixar aqui, hein? Porque a regulagem de bochecha tá alta, é justamente para quando estiver com a luneta. Mira aberta, para dar a visada perfeita, ela tem que estar baixa para minha visão. Vamos lá. Eu vou tentar, tô tremendo aqui, patroa. Vai que você consegue. Olha isso, cara, que tremedeira, velho. Ah, um outro detalhe. 4 quilos é uma carabina pesada para segurar no braço. Então já vem preparado. Diversão é garantida, mas que ela pesa 4 quilos. Imagina a hora que eu colocar a luneta. 1,15 m para 130 tiros. Tá bom demais. Vamos lá. Ah, travado aqui o gatilho. Ai, é muita emoção, velho. Caramba, passando vergonha. Primeira latinha abatida. Segunda explodiu, meu Deus, 290 metros por segundo, 290, 298 ficou, bate forte demais. Agora vamos para a lata de refrigerante. Ah,
a batida também. Galera, é muito, mas é muito, ó. Pô, aqui travar novamente. Cara, é muito bacana esse sistema funcionando aqui. É lindo de ver, viu? Cara, que gostoso. Não dá pra se conter, tem que dar risada e se divertir demais. Meu coração tá disparado ainda devido à rajada. Meu Deus do céu. Patroa. Oi? Vamos agora colocar uma luneta aqui e ir pra tiro. Vamos ver se ela consegue ser precisa também. E depois eu quero fazer rajada novamente usando luneta. Vamos lá, meus amigos, agrupamento e cronografagem com a Hudson Blitz no modo semi-alto. Depois vamos também fazer um teste de rajada e no alvinho ver como que é a variação de disparos soltando um magazine inteiro de 21 disparos. Ela ainda está com a mesma carga de quando iniciamos os testes com ela. Fiz até a regulagem de lunetas, já foi dois magazines, então 42 disparos. E ainda eu tenho mais um pouquinho aqui, 1, 2, 3, 4, 5, acho que uns 6, 7 aqui no magazine, que vai ser o agrupamento. E nesse agrupamento a gente já vai cronografar. Vamos ligar o cronógrafo. Vamos gravar. Hudson Blitz, calibre 22, luneta Nico Stirling Diamond 6.24-50 FFP. Lembrando, essa carabina não tem válvula reguladora. Quero ver como que vai ser a entrega de energia e a precisão. Galera, essa carabina nem foi amaciada, tirei na caixa e os tiros que foram dados é esse que a gente está usando para fazer o vídeo. Então, vamos começar. Rifle round de 18 grains. Agrupamento. Não sei ao certo quantos disparos nós temos no magazine, vamos descarregá-lo todo lá. Patroa, por ser uma carabina sem válvula reguladora e ainda que esse sistema semi-alto e alto, você acha que fica um agrupamento bom? Qual a sua opinião? Mais ou menos. Mais ou menos. Então, vamos ver lá o mais ou menos. Destravar, agora sim, vamos começar. Primeiro, 285.9. Duzentos e oitenta e quatro, 287, 285, Já foram todos os disparos. Galera, sem escolha de chumbo, iniciamos os testes com o rifle round e ela conseguiu um agrupamento de respeito. Agora o que, que eu vou fazer? Vamos municiar esse magazine. Vai acabar com a latinha, amor. Olha aqui, ó. Vai. Oh, pelo amor de Deus. Ó, para municiar, a gente vai pegar a alavanca.
traz até a parte final aqui, ó, ó, e sobe. A gente tira o magazine. A chavinha seletora, a chavinha para a gente utilizar no magazine para facilitar o municiamento. Ratzenblitz. A gente encaixa novamente aqui. Gira sentido anti-horário magazine. Faz o giro com a alavanca. E vamos municiar. Primeiro chumbinho municiado. A gente soltou. Agora vamos municiar. Patroa, vai soltar a rajada inteira? O que, que você acha? Ou a gente solta dois, três disparos e depois descarrega a rajada? Na onde? A gente colocou ali, eu coloquei na verdade, uma madeira laminada a 25 metros. E depois eu tenho o alvo também a 50 metros. O que, que você quer que eu faça? Lembrando que a gente não fez nenhuma recarga nessa carabina da hora que começou os testes. Tivemos disparo, galera, para fazer o ajuste da luneta, tá? Que não foi filmado aí. E tá, até agora vamos ver depois como que tá o consumo dela. Vamos ver quanto ainda existe dentro do cilindro dela de 580 cc e 250 bar de pressão. Totalmente municiado. Giramos. Soltamos aqui. Vamos voltar ela para cá. Travinha. Vamos mostrar para o pessoal lá a madeira laminada? Aqui. Nosso teste de agrupamento. Lembrando que isso aqui é sem o ajuste, sem escolha de chumbo, na verdade. Tem um disparo perdido aqui nessa placa aqui, ó. Que não é vazada, que não varou. Porque, mostra aqui a grossura, patroa. Mostrar com o dedo machucado, ó. A grossura e tem uma lâmina bem grossa em cima também. Tá, galera? Vamos ver o que a gente consegue aqui com a Ratzenblitz. Ratzenblitz. Eu vou ver como ficou o agrupamento com as minhas famosas moedinhas. Chega mais aqui, galera. Ó, moedinha de 10 centavos, 50 centavos e 1 real. Não sei nem quantos disparos nós demos aqui na questão semi. Na verdade, eu tenho 1, 2, 3 disparos que ficaram fora, ou dependendo do jeito que eu colocar, só 2, na verdade, né, patroa? É. Só 2 disparos fora. 1, 2 disparos fora, 50 centavos, cobriu todos os disparos a 25 metros, sem regulagem. E a primeira vez que nós estamos utilizando a carabina, né? Tem esse detalhe. Vamos lá. Vamos iniciar novamente. Soltar a alavanca. Destravada. Ó. Três disparos. Depois eu solto a rajada inteira, patroa? Sim. Então vamos lá. Patrão, o que, que é? Você está desacelerada aí? Não. Meu Deus do céu, parece que ela está meio devagar, gente. Primeiro. Segundo. Terceiro. Agora, mostra esse lado, patroa. Vira aqui, ó, galera. Chavinha da Ratzenblitz. Aqui agora a coisa vai ficar de rajada. Agora o bicho vai pegar. E depois ainda vamos para alvo a 50 metros. Primeira rajada, hein? Eu vou tentar segurar, patroa. Pelo menos uns 3 disparos para acertar os alvos a 50. Eu não vou soltar o magazine inteiro, não.
Cara, ela recua, velho. Ah, não, eu vou soltar outro lá. Caramba, moço, ela recua. Nossa, foi o magazine inteiro. Caraca, 21 tiros. Tirando os três lá que a gente fez, 18 disparos, muito rápido, cara. Foi tudo, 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 tudo. Ô, louco, bicho. Que coisa incrível, velho. Ah, não. Gente, pra quem tem interesse, o mundo da carabina tem algumas unidades da Hudson Blitz. E lembra que aqui no canal você tem desconto no mundo da carabina. Seja na Hudson Blitz ou em qualquer coisa que você adquira, usa o nosso cupom VM2023 que você ganha um desconto legal ali no mundo da carabina. Vamos agora para alvo a 50 metros. Olha aí, patrão. Isso em rajada. E detalhe, na hora que eu puxei a primeira gatilhada, ela recuou, desceu. Depois eu apoiei um pouco mais e olha só, varou. Vamos ver aqui. Nossa senhora, velho. Que é isso? Mostra pro pessoal aqui, patroa, a casinha do tatu. A casinha do tatu. Os nossos bichinhos aqui. Nossa base de tiro, né, patroa? Sim. Toda florida. Cara, lembrando, nós temos três magazines de 21 e um magazine estendido dela para 40, eu não lembro se é 41 ou 42 disparos, né? 42 chumbinhos, que vai ficar para um próximo vídeo, que eu vou esmirilhar aquele magazine inteiro. É um consumo de chumbo absurdo. Olha, já foi embora uma lata minha, vencer hoje na brincadeira aqui já com a Hudson Blitz. Sinceramente, eu tô aqui com adrenalina a mil, porque, cara, é absurdo o que essa carabina entrega. Que é isso? E detalhe, né? Uma precisão que eu fiquei bem admirado. Eu vou fazer um teste aqui que até então não fiz. Municiei. Supor que eu tô com todo o meu magazine já carregado, acabou o meu chumbinho. Vamos ver como ela vai se comportar eu colocando o magazine sem estar completamente carregado. Aqui, moleque. Aê. Soltando. Vamos lá. 50 metros. Começar com a garrafa de vidro. Ajuste de paralaxe. Paralaxe ajustado. Não vou fazer compensação, vamos ver como que fica a entrega de energia. Ainda tava na questão semi, a segunda vez que eu disparo. Foi tudo, foi tudo, foi tudo. Acho que foi tudo. Vamos ver, não, ainda tem. Vou colocar... Eita, ela no semi. Caraca, patroa, que é isso, hein? Show de bola, hein? Meu Deus do céu. Vamos pra latinha de refrigerante. A batida latinha com o tiro. Eu ainda tenho mais alguma coisa aqui. Cara, na hora que você toma esse... Você não tá, eu não tava preparado de novo, porque eu esqueço. Não tem a habitualidade de utilizar um equipamento automático e semi-auto. Isso, na verdade, serve até para um alerta, né? Para quando o pessoal aí que adquirir for utilizar, que é algo que nós temos que se acostumar, porque o equipamento, ele é incrível e dá uma adrenalina absurda.
Ah, já tá sem munição. Olha lá. Já acabou tudo. Vou municiar de novo. Ah, e você quer curiosidade? Dá para municiar também sem a alavanca, galera. Aí só que, ó, ela é mais confortável, tá vendo? Fica parecendo os outros magazines tradicionais. E a gente tem que ficar apoiando até colocar o primeiro. Colocou o primeiro, ok. Vou pôr dois chumbinhos só. Já tá no semi-alto, né? Porque, olha, absurdo, que tranco, que susto. Latinha abatida. Ratzenblitz, 4 kg, regulagem de bochecha, um cilindro de 580 bar. Vamos travar três magazines de 21 chumbinhos e mais um extensivo especial para a gente fazer teste também. Vamos ver como ficou o consumo dessa carabina nos testes. Eu não sei nem dizer quantos disparos foram dados, tá? Olha isso ainda, quanto que nós temos aí. Gastamos, na verdade, metade do cilindro só, patroa? Só. Meu Deus do céu, cara. É muito disparo para uma PCP. E essa função automática, sinceramente, deixa de sorriso aberto. Meus amigos atiradores, aguardo vocês nos próximos vídeos. Tchau!